Oi galerinha, tudo bem? No vídeo de hoje, a make vai ser, como vocês podem ver, inspiração de carnaval. Querem saber da onde eu tirei essa inspiração para fazer esta make e o passo a passo? Então, primeiro, não deixa de se inscrever aqui no canal se você ainda não é inscrito, galerinha. Se você já é, divulga pra galerinha de vocês. Deixa aquele joinha esperto no fim do vídeo que é super importante pra divulgação. Me sigam lá nas minhas redes sociais, vou deixar aqui abaixo pra vocês. E também, eu posto muito conteúdo de moda lá no meu blog. E se você gosta muito de looks do dia, looks de inspiração, acessa lá minha página que vocês vão gostar de muita coisa que eu posto por lá, tá bom? Então, bora ver o vídeo? Bom, galerinha, como eu falei, a maquiagem é de carnaval e eu quis trazer uma inspiração de uma maquiadora profissional, onde essa maquiadora criou 12 visuais inspirados nos signos do zodíaco. E essa maquiadora, ela é naturalizada canadense, se chama Cetera Rossin, acho que é assim que se pronuncia, não faço a mínima. E aí ela criou, além dessas maquiagens, os penteados. E ela pesquisou sobre esses signos para poder fazer essa inspiração. Então, quais as características, os detalhes, cada coisinha de cada signo para conseguir fazer essa maquiagem e penteado aí. Então, eu peguei o meu signo, que é o signo de Virgem, e com base nessas maquiagens dessa maquiadora, fiz essa make inspiração de carnaval pra vocês. Então, a maquiagem é essa aqui, que vocês estão vendo aqui no vídeo, da maquiadora. E eu vou tentar reproduzir. Já fiz aqui parte dela, então eu fiz metade do rosto e deixei o olho pronto. O cabelo tá quase concluído com o penteado, a gente vai finalizar aqui aos poucos no vídeo, tá bom? Então, como a gente vai começar? Primeiro fazendo essa sobrancelha aqui, que vocês estão vendo, que ela é como se fosse uma fada, duende, alguma coisa nesse sentido, bem puxada. Então, a gente tem que cortar o finalzinho da nossa sobrancelha e esticar pra ficar essa sobrancelha reta. Então, como que a gente vai fazer isso? Pera aí. Então, eu vou usar uma sombra preta aqui da paleta da Candice Berenice. Pega um pouco no pincel chanfradinho assim, que a gente costuma usar para fazer sobrancelha, e vou fazer o desenho dela inicial. Viu, galerinha? Eu fiz o desenho, agora eu tenho que sumir com essa outra pontinha aqui. Então, como que eu vou fazer? Eu vou pegar uma cola Pritt e vou pegar um pouquinho assim no dedo. E vou passar bem aqui na pontinha. Aí, tira o excesso aqui que vier na pele, porque eu quero que só os pelos fiquem bem grudadinhos, lisinhos, para que eu possa passar aí um corretivo e um pó para sumir, que nem eu sumi aqui com ela, tá vendo? Vou pegar o corretivo, galerinha, vou usar esse aqui da Ruby Rose. Vou passar só aqui. Pega um pouco de pó translúcido, vou usar esse aqui da Tracta. Uma coxinha, passa um pouquinho. E grudo aqui. Tá vendo? Já começa a sumir. Bom, galerinha, eu escondi esse pedacinho. Agora eu vou preencher toda a sobrancelha com a sombra preta. Pronto, galerinha, agora eu vou finalizar a pele desse lado e já volto. Estou com a make pronta, a sobrancelha que a gente acabou de fazer juntos prontinho. Agora a gente vai fazer esse desenho aqui que eu fiz. Eu vou pegar então um pouco da sombra preta e vou fazer esse risco, para depois a gente vir aqui fazendo os detalhes. Então ele tem que meio que acompanhar a sobrancelha, tá? Bom, feito isso, agora eu vou deixar esse meinho aqui verde, a pontinha, e o resto eu vou dar uma esfumada de preto. Pra finalizar aqui essa parte, eu vou pegar esse lápis aqui de boca verde,
e deixar esse verde bem mais pigmentado, tá? Pronto, galerinha. Agora a segunda parte é o delineado. Eu vou começar, então, com ele aqui. E eu finalizo ele como se fosse uma curvinha, tá vendo? Bem fininha. E aqui eu vou puxar um pouquinho também no canto do olho. Bom, galerinha, agora eu vou pegar um pincelzinho fino, mesmo que eu tava usando pra fazer o desenho. Vou pegar essa sombrinha roxinha aqui da Catherine Hill. E vou fazer esse detalhezinho que eu fiz aqui, entre o preto e o verde, tá? É só vir aqui no cantinho e passar. Agora, galerinha, a gente vai dar esse brilhozinho aqui pra essa parte verde. Como que eu vou fazer? Vou pegar um pouquinho de cola de cílios. Vou passar só nessa parte verde. Espero secar um pouquinho. Agora a gente vai pôr o brilho, vou usar esse verdinho aqui. Aqui, mais escuro, dessa paletinha Super Mara que eu achei numa papelaria, gente. Tem um monte de glitter, dá pra gente fazer várias maquiagens. Vou pegar aqui um pincelzinho bem fino, pego um pouquinho do glitter e aí eu vou aplicando pra não deixar cair tudo aqui na maquiagem, tá bom? Agora eu vou pegar um lápis marronzinho, esse aqui é da Natura Aquarela. Vou passar aqui na parte de baixo do olho, vou passar dentro da linha d'água e um pouco fora pra gente dar uma esfumada. E aí a gente esfuma com um pincelzinho assim bem pontudinho, tá? Pra finalizar a gente vai colar os cílios, galerinha. Esse é um cílios mais modesto. Olha que embalagem linda, comprei no Xinglinks da vida. E vamos colar. Uhul, gente, os olhos estão finalizados. Eu coloquei um negocinho branco aqui entre o roxo e o verde, porque eu identifiquei na foto que tem um leve branquinho entre os dois, tá? Então eu peguei esse pincelzinho fino, uma tinta... Não é tinta, essa Color Make que vende também papelaria branca. E só pinguei assim o pincel e pinguei aqui, pronto, entre os dois, pra dar esse toque que tem aqui, que eu vi na foto, tá? Agora a gente vai pra boca, aqui na foto, como vocês podem ver, é um verde meio escuro por fora, e dentro, no centro, é um pouquinho mais claro, então vamos tentar criar esse efeito aí. Eu comprei vários tons de verde, eu não sei se vai chegar o mesmo, porque eu não achei, mas eu comprei uns lápis labial da Vult, que vem esses dois em um assim, verde, e do outro lado é o lápis pro olho. Então a gente tem esses três tons. Talvez eu possa, de repente, contornar com preto para dar uma esfumada, e aí eu vou vindo com esse outro verde aqui. Eu acho que vai ficar mais parecido. Vamos tentar. Me empolguei, olha só, deu super certo, ficou bem parecido, gente. E agora vamos fazer esses três pontinhos que tem aqui na testa. Gente, tá ficando muito parecido. Agora eu vou iluminar essa parte aqui que nem ela tem na foto. Vou usar esse iluminador aqui da Beauty Big Bang, que ele tem tons rosa e parece que é meio rosado esse iluminado dela. Então eu vou concentrar mais nessa linhazinha aqui. Vou pegar e vou espalhar tudo aqui. Prontinho, galerinha! Agora a gente vai finalizar com o penteado. No penteado, pode ver que ela tem essas partes soltas, por isso que eu já deixei aqui com mais uns fiozinhos. Aqui. O cabelo meio que preso. E eu não achei uma flor tão grande como essa que tá aqui na foto, mas eu achei essa aqui. Que eu acho que também dá o tom que a foto pede, né? Prontinho, gente!
Essa foi a make inspiração de carnaval que eu trouxe pra vocês. Era um pouquinho difícil, mas vocês pediram lá no meu Instagram, lembra da votação, make artística. Então eu escolhi uma bem legal e inovadora aí, porque essa maquiadora é muito talentosa, gente. Depois dê uma olhadinha lá nos outros signos que ela fez a maquiagem, são super bacanas. Vocês podem se inspirar no signo de vocês também pra fazer. O meu, no caso, como eu falei, é o de Virgem. E eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Comentem aqui embaixo se vocês já fizeram sua make inspiração de carnaval, como que vocês vão sair aí nos bloquinhos. Digam aqui pra mim se vocês gostaram dessa make. Também deixem aí o seu joinha no vídeo, é muito importante pra divulgação, galerinha. Se você não é inscrito, se inscreva aqui. Se já é, muito obrigada. Divulga aí também o canal pra galerinha de vocês. E é isso, muito obrigada. Um super beijo e até o próximo vídeo.